Oi, gente. Olha quem veio aqui também hoje. Bituzinho, cheirosinho da mamãe. Mas errar porque ele... Ai, olha só. Bitu, você vai jogar a mesa no chão. Esse aqui é o meu bebê. Esse aqui é o meu neném. Gostoso. Avião de novo, gente. Hoje o povo tá viajando muito. Feriadão, né? O aeroporto, ó, deve estar boladão. Cheião de gente. Então... Ai, mas é bom demais. Mas voltando aqui. Então, fica aqui, Beethoven. Ai, as unhas. Tá todo mundo com unha grande nessa cara. Todo mundo tá precisando ir na manicure, fazer as unhas. Então, esse aqui é o meu Beethoven, tá? Esse aqui é um gostoso da família. Você quer ir lá? Vai. Você quiser ir? Você quer ir? Quer ou não quer? Você não tá nem aparecendo direito, Beethoven. A cara tá pra lá. Você quer ir ou não quer ir? Quer ir? Então vai. Ai, já foi. Vou falar com vocês aqui agora. Então, gente, é tão gostoso, né? Ai, eu amo. Amo cachorro, amo gato, amo aves. Porque aqui em casa não tem nem mais espaço para mais animais. E também, como eu falei para vocês, quando eu ficava em casa, quando eu tinha vida de princesinha, né? Que eu ficava só em casa, eu podia ter quantos animais quisesse, que eu tinha tempo para cuidar deles todos. Mas agora, trabalhando, às vezes eu trabalho 12, 13 horas por dia. Então, é uma carga horária muito alta. Então, eu vejo eles de manhã quando eu saio e à noite quando eu chego. É muito pouco tempo. Mas se eu ainda tivesse vida de princesinha, ficasse só em casa, eu já tinha aumentado já a quantidade de animais aqui, com certeza. Com certeza. Porque é muito bom. Gente, então é isso. Foi um vídeo rapidinho só para mostrar para vocês o Betuzinho. E tá difícil gravar hoje aqui, como eu falei para vocês. Ó, de novo, outro avião. Ó, escuta. Passando aqui, eu tô vendo ele agora. Ê, bonitão! Então, hoje os aviões tá dando nem de 3 em 3 minutos. Gente, vocês escutaram o barulho dessa turbina agora? Nossa, fez. Gente, depois eu vou ver esse vídeo pra mim. Ouvir esse vídeo pra mim. Gente, barulho estranhão dessa turbina que acabou de passar aqui agora. Vai bem, bichão. Vai bem, pousa bem. Em nome de Jesus. Então é isso aí, galera. Se inscreve, curte e compartilha. Um beijo. Se você ama os animais, não fique de fora dos nossos 2 canais, hein? Fique com a gente. Um beijo.